Salve galera, aqui quem fala é Cass e hoje eu vou mostrar para vocês aqui no canal como habilitar 4K 120 FPS no seu PlayStation 5. Bom galera, vocês vão precisar obviamente de uma TV que suporte 120 Hz ou então um monitor gamer e também um cabo HDMI 2.1. Nas configurações de fábrica do PlayStation 5 não está habilitado 120 Hz, então a gente precisa configurar dentro do videogame e também na televisão. Lembrando que a maioria das TVs tem entradas HDMI diferentes, no caso da minha TV ela tem 4 entradas e apenas 2 delas são de alta velocidade. E também pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui a configuração na TV que é uma Sony X900H. Bom galera, eu estou aqui no menu do PlayStation 5, então a primeira coisa vamos nas configurações e vamos olhar em tela e vídeo informações. De saída de vídeo, a resolução atual 3840x2160, ou seja, 4K a 60 Hz. Lá embaixo, frequências disponíveis para reprodução em 4K de 24 a 60. O que a gente procura? 120, que é o que o videogame é capaz. Então vamos voltar aqui. A gente desce aqui embaixo em dados salvos e configurações de jogos. Esse aqui embaixo em configurações pré-definidas de jogos. Ok. Isso aqui como padrão do videogame, vem padrão do jogo. Aqui a gente pode escolher o modo desempenho e modo resolução. O exemplo que a gente vai usar hoje é Call of Duty Cold War. Ou seja, se a gente usar o modo resolução, pessoal, ele vai rodar a 60 fps, mas vai deixar ativado o Ray Tracing, o jogo vai ficar muito mais bonito. Ele roda bem também, mas para quem é competitivo e quer frames por segundo, né, quadros por segundo, precisa de desempenho, quer ter um FPS mais alto. Ou seja, modo desempenho é o que a gente está buscando hoje. Então a gente seleciona. Pessoal, a gente, lembrando vocês, sempre que selecionar, sempre que trocar ali, a gente precisa resetar o videogame. Então vamos lá, reiniciar PlayStation 5. Bom, voltando, vamos de novo em configurações, vamos no mesmo lugar, tela e vídeo. Ah, mas continua a mesma coisa. Agora vou mostrar para vocês a parte da TV. No caso, na minha, vamos em configurações. A minha tá em inglês aí, né, mas vamos lá. Watching TV, olhando TV. Vamos para as entradas externas. Aqui. Formato do sinal de HDMI, pessoal. No caso, o meu, eu estou usando o PlayStation 5 na 3, na entrada número 3, e a gente consegue trocar aqui para esse formato. No caso, se eu selecionar ele ali, já diz ó, que eu consigo pegar a 4K 120p, que é o que a gente procura. Eu vou trocar, vai piscar a tela aí. Sai procurando, ok, vou voltar, vou fechar e olha o que a gente tem lá. Então agora a gente tem resolução que é do momento a mesma que estava antes, a 60, mas vocês podem ver lá embaixo a gente tem frequências HDR e frequências não HDR. A última agora é 120 Hz, ótimo. Então eu vou mostrar para vocês no caso Call of Duty Cold War. Vou entrar aqui agora e vou mostrar para vocês a resolução dentro do jogo. Vou até botar aqui em multiplayer e tal, eu não vou abrir nenhum jogo no momento. Mas agora eu vou voltar para aquela tela, pessoal, nas mesmas configurações e ver a minha resolução. Olha o que temos lá, 4K 120 Hz. Bom, vou mostrar para vocês agora aqui dentro do jogo, nas configurações. Ele desabilita o Ray Tracing. E a taxa de atualização é de 120 Hz. Se você trocar o modo lá no videogame, como eu mostrei para vocês, nas configurações e botar o modo de resolução, ele vai desabilitar os 120 Hz e vai habilitar o Ray Tracing. Então é isso aí, galera. Conflito perdido. Estamos em uma era de jogos crossplay, onde todos jogamos juntos, independente da plataforma. E eu estou bem contente que agora nós, dos consoles, possamos competir mais parelho, digamos assim,
contra quem joga no computador. Obviamente, o computador continua muito superior, porém agora não ficamos tão para trás. Bom, espero que eu tenha ajudado. Qualquer dúvida pode jogar aí embaixo nos comentários. E não se esqueça de deixar aquele like e se inscrever caso não seja inscrito. Isso ajuda muito o crescimento do canal. E eu vou ficando por aqui. Boa jogatina, galera. É isso aí. Valeu. Até o próximo vídeo. Falou!